amigos, trazendo aqui novamente o Pro 2000, agora utilizando ele como potência, tá, amigos? E como potência eu vou estar utilizando como pré o Nashville NP1900, tá? Eu liguei na parte traseira, é só mudar uma chavinha de direct para externo e ligar a saída do pré na entrada do amplificador na parte traseira do Pro 2000, tá? E também está ligado o equalizador Technics e um par de caixas a Vintage 12, tá, amigos? Para poder confirmar, né, a versatilidade desse Pro 2000, que funciona como uma excelente potência, né, devido a capacidade que ele tem, né, de amplificação e a qualidade, eu acredito que funciona como uma ótima potência também, amigos. Então, na verdade, além de ser um amplificador de muita qualidade, tendo um pré também de qualidade, é possível formar um set usando ele como uma potência, tá? E uma curiosidade, amigos, é que agora nessa configuração a gente está unindo anos 70, anos 80 e anos 90, que é a do pré. Se eu não me engano, o pré é dos anos 90, tá? Então, o que eu também acho que dá para comprovar, né, amigos? É que utilizando produtos de qualidade, independente do ano de fabricação, o resultado, pelo menos para mim, eu achei que foi um resultado muito satisfatório e um resultado de muita qualidade, né? Mas eu preferia que vocês avaliassem e vocês comentassem, tá, amigos? O que vocês acharam aqui do resultado. Então vou estar aumentando novamente um pouquinho para a gente poder estar curtindo, em vez de eu ficar falando, curtindo um pouquinho do som, tá? Vamos lá então. Então é isso, amigos, apresentei aqui o Pro 2000 da Gradiente MK2, o Nashville NP1900, o Technics equalizador SH8028, informando que o amplificador Gradiente Pro 2000 está disponível, tá, amigos? Qualquer dúvida é só entrar em contato e dar uma lidinha na descrição. E esse amplificador foi revisado e está funcionando perfeitamente, ok? Então é isso, amigos. Um grande abraço a todos. Muito obrigado por terem acompanhado esse vídeo.
Conto com vocês nos próximos vídeos. Se puderem, deixem seu like, se inscrevam no canal para dar uma força para a gente no YouTube, né? E é isso aí, então, amigos. Muito obrigado e um grande abraço a todos.